Presidente da Câmara, meu querido amigo professor Eduardo Vítor Rodrigues, Sr. Presidente da Casa do Futebol do Porto, meus queridos dragões da Alvorada. Aí tu não sabes? Eduardo. Já que estive muitas vezes, e esta não vai ser a última. Prometi que sempre que o Futebol de Porto fosse campeão, viria aqui comemorar, confraternizar e festejar connosco. Hoje é que estou. E marquem no vosso calendário para o ano cá estaremos. Ao fim de 40 anos, ainda me emociono com a recepção fantástica, carinhosa, amiga. Sois vós com o vosso carinho, sois vós com o vosso amor ao Futebol de Porto, que me dão a mim força e a todos que me acompanham para poder lutar todos os dias com alguns bandalhos que têm um ecrã para traduzir diariamente o ódio que têm, não é a mim. Não é ao Futebol do Porto, é ao norte de Portugal. E porque o Futebol do Porto é um baluarte na defesa desta região, porque sente e vibra com tudo o que aqui se passa, com tudo o que nos prejudica, é por isso que eu sou, há muitos anos, um alvo a bater. Mas eu estou aqui convosco e não tenho medo deles. Inventem as maiores mentiras, apregoem as demissões ainda hoje desmentidas pelo próprio Sérgio Conceição. Não tenham o mínimo de vergonha, mas nós estamos aqui. Vocês estão aqui, o Futebol do Porto está aqui. Tenho a felicidade de nas duas cidades que eu mais amo, a cidade do Porto e a cidade de Vila Nova de Gaia, de ser medalha de uma e cidadão de mérito de outra. E tenho a felicidade de ter à frente dessas duas câmaras os maiores presidentes das autarquias que há em Portugal. Senhor professor Eduardo Rodrigues, tenho por si a maior admiração, mas não quero dizer-lhe hoje dos seus méritos, porque o senhor e toda a gente o sabe. Tenho que lhe agradecer a amizade que em todos os momentos me dedica e que sabe que eu lhe retribuo da mesma forma e com redobrada estima e admiração. Nós vamos amanhã para a infelicidade dos tais alertas. Vão ter que gramar mais uma taça no ar. Uma taça para a furada. Uma taça para os portistas. Uma taça para o norte de Portugal. Uma taça para os asiados. E por isso.
isso, só vos quero dizer uma coisa. Como disse o Presidente Eduardo Rodrigues, eu sei que estou no vosso coração, mas como ele disse e conhece-me bem, vós estáis no meu coração. E viva o Papa! Viva! Viva o nosso pintinho! É mais que Papa! Vamos continuar a lutar. Podeis ter a certeza que amanhã e sempre nós entraremos para ganhar em todos os campos, em todas as modalidades. Sabemos que não é possível fazê-lo sempre, mas vamos sempre ter o grande estímulo da vossa presença aqui hoje. Digo-vos só muito, muito, muito obrigado. Um grande abraço para vocês todos. Viva o Futebol Clube do Porto! Viva a Furada! Vai,